Meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todas bem vindas ao nosso cantinho, Tânia Multiartes. Muito obrigada aí, as novas seguidoras estão chegando. Obrigada aí pelo carinho de cada uma de vocês. Então, meninas, vamos embora fazer arte e deixar de muita lorota. Eu gosto de ir logo direto ao assunto. Então, olhe, a unha de hoje vai ser este chaveirinho com a cara da Copa. Eu fiz ele assim, porque também tem essa opção, tá? Eu peguei esse modelinho lá no canal da minha amiga Adaltiva Variedades, que nós agora firmamos parcerias de canais, certo? Eu sou parceira do canal dela e ela agora é parceira do meu canal. Nós vamos indicar o canal uma da outra para vocês estarem visitando os nossos trabalhos. Então, mais uma parceria chegando aqui no canal. Desta vez é parceria de canais, certo, meninas? Então, vou deixar na descrição desse vídeo é o link do canal da Daltiva. E vou deixar também o link desta belezura que ela fez lá no canal dela. Ela fez assim. Ela fez um chaveirinho desta forma. Eu peguei esta ideia lá no canal dela. Olha, é de tecido, mas quem não tem tecido pode fazer de feltro do mesmo jeito. É só trocar o material. Pode fazer também de malha. Esse aqui foi feito com tricoline. Este daqui foi feito com oxiforge. Tecido oxiforge, vocês podem estar fazendo com outro material aí, com malha de algodão, lanquinha ou então com chita também serve. Só que nós já, é, a Copa é em novembro ainda, mas nós já estamos com ideias trazendo para o cantinho aqui. E eu resolvi trazer nesta ideia aqui do da copa, tá? Então vamos lá, o passo a passo, que é muito fácil, prático de fazer e econômico. Nós vamos usar três círculos. Vocês vão ver lá a medida daqui a daltiva fez, certo? Eu aumentei só um centímetrozinho do dela. Parece que o dela é oito centímetros. O meu está, eu acho que não sei se é com oito ou é com nove o meu. Vamos ver agora. É isso mesmo. É oito centímetros. Esse que tava mais um pouquinho, mas tá 8 centímetros igual a da a da Três círculos desse para fazer as pétalas. Pra tá fazendo a carinha, vocês vão usar um de. Esse daqui, meu, tem 6 centímetros, mas o dela, se eu não me engano, é cinco centímetros. Esse meu esse daqui, olha, ficou menorzinho, porque esse aqui eu fiz ele menor. Aí, já, esse aqui ficou maiorzinho. Então, com certeza acho que esse aqui vai ficar maior também. Então, círculo, deixa eu dobrar aqui, de 6 centímetros para carinha, ou 5. E três círculos de 8 centímetros ou 9 para fazer a pétalas. Para fazer as pétalas, pétala, nós vamos fazer o seguinte: deixa eu só pegar a tesoura, que, como sempre, eu esqueço alguma coisa. Então voltando com a tesoura, olha, vocês vão pegar as os três círculos é porque eu já adiantei aqui quatro pétalas já fiz, já tem quatro aqui adiantada. Vocês vão pegar cada círculo vai dar seis pétalas, só que nós vamos usar cinco e a outra parte que sobrar nós vamos usar para o acabamento. Nós cortamos fica assim, olha, Tá vendo? Como esse tecido é Oxifor, eu gosto de selar ele para não estar desfiando. Mas se for um outro tecido que não desfie, não precisa fazer isso, certo? O pedacinho, eu vou usar isso aqui porque já tem quatro ali, a gente só usa. Tá vendo? Aí vai dobrar aqui e vamos costurar. O outro pedacinho eu vou deixar aqui que é para fazer o acabamento, tá? Então eu dobro aqui. Venho nessa parte aqui, olha, começo daqui. Costuro, começando daqui, olha. Ou vocês colam, ou vocês costura a máquina, ou vocês costura a mão, como minha máquina quebrou, então eu gosto de dar a opção também, para quem não tem máquina, costurar a mão, olha, deu este nozinho aqui, aqui, nós vamos fazer uns pontinhos bem pequenininho. Ah, bem juntinho um do outro. Não é largo, não, senão não presta, tá? Quem tem máquina de costura, é melhor ainda, que sai mais perfeito. Olha, terminou aqui, tá vendo? Puxou, vai ficar assim. Aqui, eu vou dar um outro pontinho, dando um nó na linha... E deixo a agulha aqui mesmo, a linha, e vou fazer isso, olha. Eu vou dobrar aqui, desavessar acertar aqui esta pontinha. E aqui, eu vou estar costurando, fazendo um fuxico Vou franzir essa parte aqui, tá vendo? Fica parecendo um cone. Vou fazendo isso nele todo. Eu não vou dar pausa aqui no vídeo, vou deixar aqui rolar até vocês verem. Olha aqui, depois disso, tá vendo aqui assim, esse buraquinho, a gente vai pegar o enchimento, que é a fibra siliconada, e vamos estar enchendo ele aqui, tá? Vamos colocando aqui direitinho, com muito carinho e amor, olha. Venho aqui com o auxílio da ponta da tesoura e empurro o enchimento para dentro. Olha aqui, a pétala já tá feita. Então, eu vou costurar aqui. Tá? Como essa daqui é a última e a linha tá grande, então o que é que eu vou fazer? Não vou nem cortar. Eu vou pegar a agulha aqui, passo de um lado para outro deixando a parte costurada para baixo venho com a segunda olho aqui olha a costura para baixo coloco aqui passo a agulha em todos eles a mesma coisa nas cinco pétalas depois nós vamos arrumando vamos arrumar olha. essa é a última Agora nós vamos aqui arrumar nossas, a nossa florzinha, tá vendo? Aí esse último aqui que foi o primeiro, a gente vem aqui. Olha. Eu gosto de dar mais uma passadinha com a agulha por dentro das pétalas, somente para firmar melhor, tá? Vai fazendo isso em todas elas vem aqui, pronto. Aqui eu coloco a agulha para baixo. Olha aí como ficou. Tá vendo? Aqui atrás, olha. Eu dou mais uma puxadinha aqui e vou dar o meu arremate aqui, tá? Olha. Vou dar o meu arremate. Pronto, prendi a linha. Agora eu vou costurar a carinha. Carinha da florzinha Se não quiser ele fazer olhinho, boquinha, não precisa. Faz só o meu olhinho dela e pronto. Que vai ficar legal do mesmo jeito, tá? Deixa eu dar aqui o um nó na linha e vamos franzir aqui o meu olhinho dela. Que no caso aqui vai ser uma carinha, né? Uma carinha de uma florzinha, olha. É só franzir a mesma coisa. Um fuxico. Tá vendo? Vamos ver como é que vai ficar esse tamanho, porque aquilo ficou bem grandinho. Aqui dentro eu vou colocar enchimento também. Olha. Se ver que o enchimento tá pouco, coloquem mais. Pra ficar bem cheinho e bem arredondado. Esse meu aqui precisa de mais, eu vou pegar mais, vou fechar aqui e volto aqui com vocês. Voltando, meninas, olha, já tá feito. Prendi a linha aqui, que eu coloquei mais enchimento. E vou pegar a cola quente, estou usando cola quente, ó. Essa parte aqui é a parte de baixo, que é onde ficou as costuras. Tá vendo? Aí vem aqui, olha. Passo cola aqui. E venho com o miolinho dela aqui, que vai ser uma carinha, né? Se vocês quiserem deixar assim. Também fica legal ali, tá vendo? Pra quem não sabe. Fazer uma carinha aqui. Vocês podem usar minha pérola. Pode usar pérolas pequenininhas. Pode pintar com tinta de tecido. Como eu ainda estou sem tinta de tecido, eu vou estar riscando com este lápis micro com preto para fazer os olhos e vermelho para fazer a boquinha. Mas antes disso, eu vou terminar aqui, olha. Pronto, eu vou virar aqui atrás, tá? Botando essa pontinha aqui pra cima, assim, vou pegar a argola do chaveiro, que já coloquei na fita, vou estar passando cola, deixa eu colar logo essa parte aqui de dentro. Olha. Agora, eu vou passar cola aqui e vou colocar aqui no meio. Olha, eu vou fazer assim, opa, pronto. Aqui, se vocês quiserem colocar uma pérola, como eu coloquei naquela outra ali, vocês coloca, tá? Se não quiser, deixa sem ela. olha, pode deixar assim, sem as pérolas. Só que eu gosto de incrementar mais alguma coisa. Eu coloquei uma pérola neste fio de seda. Aí eu venho aqui, ó, deixa eu só cortar um pouquinho da fita, que eu achei que ficou muito grande. Olha. Pronto. Venho aqui nesse meio. E vou colocar minhas pérolas que eu já organizei aqui, tá? Feito isso, aí eu vou vir com aquele outro pedacinho do tecido que sobrou, olhe. Da pétala que sobrou, que são cinco. A não ser que vocês queiram fazer com seis. Aí eu vou arredondar ele aqui. Olha, eu vou fazer isso. Nada se perde, tá vendo? Eu vou arredondar. Aí eu vou dar uma selada nele porque ele desfia. Assim. Pode estar usando feltro nesse pedacinho aqui. Se tiverem, se não tiver, use o próprio tecido. Que o efeito é o mesmo. Aí eu venho aqui, olha. Passo a cola. E dou o meu acabamento. Tá vendo? Que ótima ideia para dar de lembrancinha quando chegar a copa. Para vocês estarem vendendo aí uma novidade. Aí, se não quiser fazer no tema da cor, vocês fazem em qualquer tecido, qualquer cor. A criatividade aí é de vocês, como eu sempre falo, né? Eu vou estar fazendo ele com outras estampas aqui, sem ser essa. Eu já fiz uma. Pronta, a colagem aqui terminou. Só colar somente uma florzinha aqui de lado. Aqui eu vou fazer a minha boquinha e vou fazer o olhinho. Eu não tô, eu tô sem tinta, né? E sem a pérola adequada para estar tá fazendo. Primeiro, eu vou fazer a boquinha. Vou só marcar aqui. Tá? Depois eu vou escurecer um pouquinho e aqui vou estar fazendo o narizinho e aqui o olhinho. Isso aqui eu vou estar pintando ele assim com o pró a própria caneta, tá vendo? Eu vou fazer isso aqui em off e volto já com vocês. Então, voltando meninas, olha, já pintei o olhinho, não ficou bem pintado porque eu fiz de lápis. Quando eu comprar minha tinta, eu vou organizar esses olhinhos, porque eu gosto de botar o ponto de luz nele, que é aquele ponto branquinho, né? Que dá um charmezinho mais na peça. Olha, tá aqui feito, terminei, tá vendo? Aqui atrás coloca a etiqueta. E tá aí um chaveirinho, mais uma ideia de chaveirinho pra copa, né? Pronto, olha. Essa carinha ficou menorzinha que essa, né? Porque com certeza eu fiz essa maior, Tá vendo? Mas as medidas foi essas que eu, eu passei aí pra vocês. Eu vou deixar o link do canal da minha amiga da pra vocês verem como foi que ela fez. O dela, tá? Pra vocês estarem conhecendo o canal dela também, que tem muitas ideias boas lá. E como nós fechamos parceria de canais, então, vai ser eu e ela, ela e eu, entendeu? Com os nossos canais, para indicar vocês estarem visitando, olha isso aqui nesse tecido. E é isso aí, meninas. Embora botar a mente para funcionar, que mente parada não dá certo, vamos fazer novas ideias, criar aí para crescermos juntas, vender e ter um din, din extra. No final do vídeo, como sempre, eu vou deixar aqui a foto desta belezura. Tá? Olha, deixa eu só ajeitar aqui que eu botei o dedo bem na frente da câmera. Olha aí como ficou. Eu amei o resultado. Vou fazer ele de outras cores, azul com branco, deve né, ficar lindo, com as cores do Brasil. E outras estampas também. E sugestão de preços entre 5 e 8 reais por causa dessas pérolazinhas, tá? dá para vender a cinco e a oito reais, ok meninas, fiquem com Deus e até a próxima ideia e no final do vídeo como sempre a foto vou deixar o link da minha parceira aqui de canal e da o meu parceiro de logomarca que é o Você.Design. tá e vai estar tá chegando aí mais uma nova parceria também, então cheirei com você e fui